Olá, é o quinto dia de viagem. Nós estamos em Junín de los Andes. Não esqueça que informações detalhadas estão no poraindoasrodas.blogspot.com. Saímos de Junín de los Andes e fomos ao norte pela Ruta 60 conhecer o vulcão Lanín. De lá, nós retornamos na direção de San Martín de los Andes. Nesse trecho, passamos por uma moto argentina de pequeno porte e pela bagagem, o casal estava aproveitando a viagem. Seguimos ao sul pela Ruta 60 e depois fomos pela Ruta 65 até a Vila Traful, de onde seguimos até a 237 para finalizar o dia em San Carlos de Bariloche às 17h50, com 380 km do dia e acumulado de 3.690 km. É dia 30 de dezembro e nós saímos para a estrada com uma temperatura de 15 graus aproximadamente às 8 horas da manhã. Não precisa madrugar porque nessa região a vida dos nativos começa às 9 horas, né, quando abre o comércio. Fomos na direção do vulcão Lanín, uma paisagem muito bonita e fica ainda melhor à medida que a gente se aproxima do vulcão. Entramos no parque e uns 10 quilômetros depois, um terreno de ripio, paramos para tirar fotos e dali voltamos. Estávamos a 10 quilômetros da fronteira e do outro lado tem o vulcão Villa Rica. Deslocando ao sul, essa região é muito bonita, montanhas, vegetação peculiar e só melhora à medida que a gente se aproxima de San Martín de los Andes. San Martín é uma cidade muito bonita, localizada entre montanhas e ao lado do Lago Nácar, um lago também muito bonito e que muita gente aproveita ali para tomar banho, né, na prainha para tomar banho. A gente acabou subindo no mirante para tirar fotos, onde a gente consegue ter uma visão muito legal da cidade. Essa região é caracterizada pela quantidade de lagos. É muito bonito. Seguindo para o sul, existem muitos lagos. A visão é esplêndida, montanhas, vegetação, curvas na estrada, neve no topo das montanhas. É realmente muito bonito e logo a gente entra no Parque Nacional Nahuel Huapi. Não sei se pronuncia assim, mas é um espetáculo. Em certo ponto, a gente abandona a rodovia pavimentada e vai para o Ripio, para poder visitar a Vila Trafu. O pavimento é mais ou menos, mas vale muito a pena. Fiquei impressionado com a quantidade de árvores, a densidade das árvores e depois com a cor do lago, o Lago Trafu. É realmente muito bonito. Imagino que por ser formado pela água de degelo das montanhas. Vale muito a pena visitar essa região. Saindo da Vila Traful, onde vivem poucos habitantes e parece ser mais frequentada na época de inverno, a gente segue para Bariloche. Foram uns 60 quilômetros de ripio e depois a gente retoma o asfalto, onde a paisagem continua muito bonita e nós chegamos relativamente cedo em Bariloche. Fizemos o check-in e ainda conhecemos um pouco da cidade, finalizando assim o nosso quinto dia de viagem.